Você sabia que existem animais com habilidades que parecem superpoderes? Prepare-se para descobrir algumas das curiosidades mais incríveis do reino animal. Primeiro, o polvo. Este mestre do disfarce não só consegue mudar de cor para se camuflar perfeitamente no ambiente, como também possui três corações. Dois bombeiam sangue para as brânquias e um para o resto do corpo. Em seguida, temos o camarão-mantis. Este pequeno crustáceo é famoso por ter o soco mais rápido do reino animal, capaz de quebrar conchas